Oi, gente, como é que vocês estão? Tudo bem? O que vocês acabaram de ver aí foi um vídeo que eu produzi pro Casa 3 e eu queria compartilhar aí com vocês por dois motivos. Primeiro é que aqui no canal eu não posto vídeos com a qualidade dos vídeos que eu faço para trabalho, divulgação, coisa assim. Eu posto vídeos mais rapidões porque vocês sabem que eu não tenho tanto tempo para colocar nesses vídeos do YouTube, então a produção deles é mais fraca, digamos assim. E eu queria que vocês vissem vídeos mais bem produzidos, meus e tal. Então, um motivo de eu exibir ele aqui é esse. O motivo desse enquadramento estranho é que eu tô aproveitando a luz que eu tenho do computador e do abajur aqui, porque eu não vou ter tempo de instalar minhas luzes e tal. Então a gente tá aproveitando aqui, por isso que eu tô nesse enquadramento estranho. E o segundo motivo de eu estar colocando esse vídeo aqui é que eu queria que vocês comentassem aqui embaixo, sem eu explicar nada, o que que vocês entenderam do vídeo, o que que vocês acham que esse vídeo quer dizer. Para quem não sabe, no Casa 3 a gente trabalha com temporadas, e cada temporada tem um tema do qual a gente conversa nos encontros. Então essa temporada é mínimo, como tem ali no vídeo, que é mínimo no latim, e esse é o vídeo para divulgar a temporada. Então eu queria saber o que cada um de vocês entendeu, porque eu já ouvi várias interpretações diferentes. Eu queria saber o que vocês entendem com esse vídeo, com essas imagens. Então comenta aqui embaixo. E comenta também se vocês têm interesse em saber mais desse vídeo, do tipo, que equipamento eu utilizei, qual foi o real conceito, do que vai se tratar essa temporada mínimo, para ver se fecha com o que vocês pensaram ou não. Se vocês quiserem saber mais detalhes do vídeo, como a gente gravou e tudo mais, comenta aqui embaixo também. Esse foi o vídeo que a gente produziu quando a gente saiu para gravar na rua, lá que eu fiz um vlog rapidinho da zoeira que meus amigos tomaram conta. Se você não viu, o link vai estar aí em cima e eu deixo na descrição também. Então foi esse vídeo que a gente fez naquele dia. Se você quer saber mais do Casa 3, também vou deixar o link do nosso Facebook aqui embaixo. Por hoje era isso. Esse vídeo foi meio na corrida. Pra quem é curioso aí, eu tô gravando com a G7, com o adaptador e com a 1835. Então eu espero que eu esteja focada, porque agora é só foco manual, mas eu acho que eu tô. Pelo que eu tô olhando ali do lado, eu acho que eu tô. Mas enfim. Se você gostou do vídeo, deixa um like. Não esquece de comentar aqui embaixo o que é que você entendeu com esse vídeo e a gente se vê na quinta, tá bom? Tchau!